Imaginou dirigir um carro com sensores que monitoram os olhos, boca e expressões faciais? Essa tecnologia permite a identificação de situações perigosas, como sonolência, uso de celular, cigarro e até falta de cinto. Essa inteligência artificial já é utilizada nos caminhões de uma usina de Baguaçu, interior de São Paulo. A gente tinha um número significativo de ocorrências envolvendo os nossos veículos de transporte canavieiro. Então a gente buscou no mercado as melhores tecnologias para justamente implementar para as nossas operações. O equipamento é quase imperceptível e tem uma função enorme, a de garantir a segurança dos trabalhadores no volante. Há 11 anos atuando como motorista na empresa, Fernando já passou por incidentes no trânsito. Ele conta que no começo até estranhou a tecnologia, mas que hoje entende que ela veio para somar. No começo estranha, porque a gente vê, né, não tem costume, a gente não está acostumado com essas coisas, então vai estranhar sim, de momento, mas eu creio que é um equipamento que vai trazer segurança. Quando o equipamento percebe alguma situação perigosa, o sistema também emite imediatamente um alerta sonoro ao motorista. A gente tem uma diversidade de ocorrências, desde a questão de sonolência, uso de celular e até mesmo a não utilização de forma efetiva do cinto de segurança também. Aqui na central da empresa, todo o transporte de carga é monitorado. Funcionários trabalham 24 horas fiscalizando as operações, com o objetivo de manter a segurança dos motoristas e também prevenir acidentes. Se for necessário, eles se comunicam com o motorista através de rádio para resolver a ocorrência. O investimento custou mais de R$1 milhão e já tem frutos. Os acidentes diminuíram e isso só mostra que a novidade veio para ficar. Só nos dois primeiros meses de implantação, a gente teve uma redução de 40% das ocorrências envolvendo veículos e 21% de tombamento. Então, em dois meses, a gente já teve um resultado muito significativo. A gente entende que essa tecnologia, ao longo do tempo, a gente vai ter números cada vez melhores. Independente da internet, essa central vai informar para o motorista, através de iluminação e através de voz, que ele está com uma situação de fadiga. E, inclusive, recomendando ele a parar o equipamento para poder estar fazendo um descanso. Você está com sono, por favor, descanse.